rapaziada do nosso canal Vila na Luta. Galera, nesse vídeo vou mostrar uma técnica aqui bem conhecida, que é a Ultimata, tá? Uma técnica aqui que eu vou fazer uma variação totalmente voltada para Shiai, para combate de competição. Uma técnica do Joshiro Maruyama, um atleta japonês, né? Que é uma técnica bem conhecida, que ele consegue derrubar muitos adversários nesse Ultimata aqui, tá? É uma técnica muito simples, tá? É um Renhaku Renkawaza, um ataque combinado, que não tem muito segredo. Ele faz apenas uma finta de Osotogari aqui, tá? Uma finta aqui de Osotogari, ou apenas deixa o pé aqui, mas sempre voltado no Ultimata, tá? A primeira técnica aqui, ó, ele dá um passo e ameaça vir aqui, ó, bem rápido. Quando ele ameaça, ele já entra no Ultimata aqui varrendo. Eu estou movimentando com eles, dois de ataque e defesa. Eu ameaço aqui e vou varrendo. Ó. Tá? É uma técnica muito forte, que é difícil o equilíbrio, derrubar e ficar equilibrado. Geralmente a gente derruba e rola junto. Tá? Eu venho aqui, ameaço aqui, ó, e pego de Ultimata. Vou fazer a outra aqui agora, ameaçando aqui, ó, por fora. Ó. Variação, ao invés de eu vir no Osotogari, eu ameaço o Osotogari. Eu venho aqui, sempre plantando a base e virando de Ultimata, tá? A minha perna varre aqui, pegando parte dentro da coxa dele, levantando, cabeça baixa e puxada na manga, ó. Tem essa e essa, vou fazer de fora. Bom, essa foi a variação do Ultimata aí. Esse atleta japonês, uma técnica bem conhecida dele, que ele derruba bastante os adversários aí. Você.